Todos com a paz do Senhor Jesus. Estamos iniciando mais um culto na presença do Senhor Jesus. Oremos neste momento para nós iniciarmos mais um culto. Temos alguns irmãos conosco presencialmente, outros estão nos acompanhando nas redes sociais, nos canais do YouTube, Instagram, Facebook. Oremos ao Senhor. Soberano Deus, eterno Pai, Jesus querido, Jesus maravilhoso. Senhor, vem abençoar a nossa vida, a nossa família, Senhor, abençoar os que estão presentes, os que estão distantes, nos acompanhando neste momento, Deus. Que este culto seja para a honra e a glória do Seu nome. Amém. Amém. Bom, Jé. Saúde os irmãos com a paz do Senhor, amém? Vamos louvar o hino número 3. Plena paz em santo gozo tenha-te, ó meu Jesus, pois eu criei em tua morte sobre a cruz. No Senhor só confiando, neste mundo viverei, entoando aleluias ao meu Rei. Oh, glória a meu Jesus, pois é digno de louvor. É meu Rei, meu bom pastor, meu Senhor. Com os anjos que o louvam, eu também o louvarei, entoando aleluias ao meu Rei. O amor de Jesus Cristo é muito grande para mim, pois sua graça me encheu de amor sem fim. Meu Jesus foi para a glória, mas um dia eu verei, entoando aleluias ao meu Rei. Este mundo não desejo tão bondoso Salvador, não sabendo agradecer o seu amor. Eu, porém, estou gozando do favor da sua lei, entoando aleluias ao meu Rei. Oh, glória a meu Jesus, pois é digno de louvor. É meu Rei, meu bom pastor, meu Senhor. Com os anjos que o louvam, eu também o louvarei, entoando aleluias ao meu Rei. Quando o povo israelita com Jesus me cessa, dando glória ao seu nome sem cessar. Nesse tempo, céu e terra hão de ser a mesma grei, entoando aleluias ao meu Rei. Oh, glória a meu Jesus, pois é digno de louvor. Pois meu Rei, meu bom pastor e meu Senhor. Com os anjos que o louvam, eu também o louvarei, entoando aleluias ao meu Rei. Hino de número 10. Glória a Deus, ao Pai eterno, cujo trono é os céus. O universo lhe pertence. Glória sim ao nosso Deus. Eu te louvo, oh Jesus, meu Salvador.
Dai-lhe glória, ó remido, pois seu sangue limpa o pecador. Glória ao Filho muito amado, que merece o louvor. Demos glórias ao seu nome, ao Cordeiro, ao Redentor. Eu te louvo, oh Jesus meu Salvador. Dai-lhe glória, ó remido, pois seu sangue limpa o pecador. Glória, glória, Pai bendito. Glória, glória, Jesus. Glória dai ao Santo Espírito, ao Deus Trino, nossa luz. Eu te louvo, oh Jesus meu Salvador. Dai-lhe glória, ó remido, pois seu sangue limpa o pecador. Jesus, meu Rei, Mestre e Senhor, o teu amor revela-me, enquanto eu aqui viver, até eu ver na vida o fim. Revela-nos, Senhor, Jesus, meu Salvador, as maravilhas mil do teu imenso amor. E quando verás louvor, fervente gratidão, eleva de Jesus, Senhor, o nosso coração. As bênçãos mil do teu amor, qual esplendor me cercarão. O teu olhar será, Jesus, a grata luz do coração. Revela-nos, Senhor, Jesus, meu Salvador, as maravilhas mil do teu divino amor. E com verás louvor, fervente gratidão, eleva de Jesus, Senhor, o nosso coração. Sorrisos teus verei brilhar, se não andar no mundo vil, desfrutarei, prazer verás, tempos de paz, primarei vil. Alegra-nos, Senhor, Jesus, meu Salvador, as maravilhas mil do teu divino amor. E com verás louvor, fervente gratidão, eleva de Jesus, Senhor, o nosso coração. E quando for no céu morar e descansar os dias meus, feliz viver, receberei desde meu Rei, meu Santo Deus. Revela-nos, Senhor, Jesus, meu Salvador, as maravilhas
mil do teu divino amor, e com verás louvor, fervente gratidão. Eleva-te, Jesus, Senhor, o nosso coração. Louvado e agradecido seja o nome do Senhor. Deus continue abençoando a vida da diaconisa Geni. Estarei passando aqui a direção para o pastor Tertuliano Neto, que estará lendo a palavra e já orando pelo preleitor dessa noite, o pastor José Venceslau. Glória a Deus. Saúdo a todos com a paz do Senhor. Estamos gratos a Deus por estarmos aqui nesta noite. Estarei lendo o Salmo 121 para a nossa meditação. Elevo os olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem, e não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dormitará, nem dorme o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra, à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal. O Senhor guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Nasceste de novo, anda já com Deus, pertence ao povo que vai para o céu. Tem a lei escrita no teu coração, em ti já habita a plena salvação. E o caminho é estreito, a porta é também. Tudo está Feito, não demores, vem no portal da vida. de Cristo achará, ao fim da lida lá no céu estará. Já desceste as águas, passaste o Jordão, tem ainda mágoas no teu coração. Foste batizado, como foi Jesus, segues ao seu lado para ser de luz. Se o caminho é estreito, a porta é também. Tudo está feito, não demoras, vem. No portal da vida, Cristo acharás. Ao fim da lida, lá no céu tu estarás. No poder vindouro, recebeste já. Tens o teu tesouro escondido lá. Vida da vitória, viverá com Deus, marchará pra glória, anda para o céu. Se o caminho é estreito, a porta é também. Tudo está feito, não demoras, vem. No portal de Cristo, Cristo achará. Ao fim da lida, lá no céu tu entrarás. Ao ouvir o brado, eis que Cristo vem. Tem se preparado pra dizer amém. Alvo é o teu, glória a tua luz. Canta com gemido, vem Senhor Jesus. Se o caminho é estreito, a porta é também. Tudo está feito, não demoras, vem. No portal da vida, Cristo acharás. Ao fim da lida, lá no céu estarás.
Louvado e agradecido seja o nome do Senhor. Estaremos aí passando para o nosso pastor, José Venceslau da Costa, dirigente dessa congregação, que estará trazendo a mensagem nessa noite. Pastor José Venceslau. Oi. A paz do Senhor para os irmãos. No meu aparelho, não está aparecendo a imagem. Está aparecendo para vocês aí? Alguém que está com o microfone aberto pode responder? Pastor, pode seguir com a pregação. A sua imagem não está aparecendo. Não está aparecendo, né? Mas está bom aí o áudio? Disseram que não está, não. Disseram, Sim, mas pastor. Está bom o áudio. Sim, o Está áudio bom? está normal. Então tá. Então, mais uma vez, estamos aí para compartilhar com os irmãos nesse estudo de ensino, que nós já falamos várias vezes, que o ensino é doutrina. E hoje, antes de entrar na palavra, eu quero dizer para os irmãos que nós estamos orando aí pelas mães que estão enfermas. A mãe do diácono e evangelista, nós estamos orando por ela. E também a Maria do Socorro, que é filha da irmã Maria Ferreira, nós estamos orando por ela também. E a Andréia, que Deus abençoe, que dê saúde a essas pessoas, né? E que Deus abençoe as famílias e os irmãos que estão aí participando deste culto de ensino. Tem que reúne-se a família do Adepostos, né, para aprender com a palavra de Deus. E hoje nós temos em especial o início, bem provável que seja o início de um estudo sobre o novo nascimento. Eu creio que vai ser de grande valia para alguns irmãos que talvez sabe tudo a respeito do novo nascimento, então vai ter um pouquinho mais de paciência, tá? Para nós comentar e entender a respeito desse estudo, do estudo. Deus colocou no meu coração para falar sobre isso nessa noite. E eu creio que deve ser o início, porque não vai dar para discorrer tudo a respeito. Mas se der pelo menos a introdução e os irmãos entenderem o sentido, será muito bom. Bem, entramos então na palavra. Eu gostaria de fazer a leitura em João capítulo 3. O título da lição, da leitura é Jesus instrui Nicodemos acerca do novo nascimento. Primeiro versículo. E havia entre os judeus, entre os fariseus, um homem chamado Nicodemos, príncipe dos judeus. Este foi ter de noite com Jesus e disse-lhe: Rabi, bem sabemos que és mestre, vindo de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes se Deus não for com ele. Jesus respondeu e disse-lhe: na verdade, te digo que aquele que não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. Disse-lhe Nicodemos: como pode um homem nascer sendo velho? Porventura, pode nascer a entrar no ventre de sua mãe e nascer? E Jesus respondeu: na verdade, te digo que aquele que não nascer da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Até o versículo de número 6, para a nossa meditação no momento. Sendo que a introdução, eu vou ler os dois versículos primeiro, para nós entendermos. Primeiro versículo. E havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, príncipe dos judeus. O que nos chama a atenção é esse título que Jesus deu a Nicodemos.
ele era um homem príncipe dos judeus, quer dizer, ele pertencia à alta cúpula do governo naquela época. Em Jerusalém tinha o governador, o rei Herodes, depois dele o governador Pilatos, né? E Nicodemos, ele era príncipe dos judeus porque era doutor da lei também. Muito bem, então ele foi ter com Jesus de noite. E no versículo 2, este foi ter de noite com Jesus e disse-lhe: Rabi, bem sabemos que és mestre vindo de Deus, porque ninguém pode fazer esses sinais que tu fazes se Deus não for com ele. Lembrando, os irmãos, que o capítulo 3 de João, ele fala a respeito do novo nascimento, e Nicodemos usa uma frase aqui que talvez vocês não prestem atenção, você fica confuso, porque ele diz: olha, sabemos, Rabi, bem sabemos que és mestre vindo de Deus, porque ninguém pode fazer esses sinais que tu fazes se Deus não for com ele. Então, Nicodemos, ele não fez uma pergunta a Jesus. Ele simplesmente, ratificou aquilo que ele já sabia. Ele disse: ó, bem sabemos que tu és mestre vindo de Deus, porque ninguém pode fazer sinais que tu fazes se Deus não for com ele. Mas ele usa a palavra aqui, os sinais, esses sinais. E sendo que, se você ler o capítulo 1 e o capítulo 2, no capítulo 1, você vê o testemunho de João Batista. João, o evangelista, falando sobre Jesus, que no princípio era o verbo se encarnou, e habitou no nosso meio e tal, ele apresentando Jesus. Logo depois, do versículo 15, ele diz que o testemunho de João Batista falando a respeito de Jesus. E depois, no versículo 35 do capítulo 1, continua Jesus agora escolhendo os seus primeiros discípulos, os seus primeiros apóstolos. E nele escolher os apóstolos, ele separou Filipe, e Filipe, então, foi chamar Natanael. Ficou tão alegre que foi chamar Natanael. E encontrando Natanael, trouxe, e falando para Natanael: olha, Natanael, nós acabamos de encontrar o Cristo, o Messias, que é chamado Cristo. E aí e ele veio de Nazaré, Jesus de Nazaré. Aí o Natanael disse: olha, e pode vir alguma coisa boa de Nazaré? E Filipe disse: vem ver. Quando ele se aproximou de Jesus, Jesus disse: olha, esse moço aí é um verdadeiro israelita. Nele não há dolo. Quer dizer, é um homem sincero, um homem reto. Aí ele disse: olha, mas tu me conhece? Tu me conhece de onde? E Jesus disse: não, eu te vi. Antes de Filipe te chamar, eu te vi lá debaixo da figueira. E Natanael diz: tu és Jesus, tu és o Cristo, né? O Filho de Deus e tal, e que está escrito os profetas, e na lei os profetas e tal, em relação a ti. Aí Jesus disse: mas vem cá, só porque eu te disse que te vi lá debaixo da figueira, tu ficou maravilhado? Pois daqui em diante, vocês vão ver os céus abertos e vão ver os anjos descendo e subindo sobre os filhos, subindo e descendo sobre o Filho do Homem, que é Jesus. Termina o capítulo 1 assim. E logo depois diz que ao terceiro dia eles foram foi fazer uma festa em Caná da Galileia, e lá teve um casamento. E eles foram nesse casamento. Foi ele, foi
a sua família, os seus irmãos, os seus pais, foi também os discípulos que ele tinha escolhido, foram no casamento. E lá aconteceu aquele grande milagre de Jesus transformar a água em vinho. Esse foi o grande milagre. Mas, pelo que dá a entender aqui, e logo depois do casamento, lá, de Jesus transformar água em vinho, Jesus desceu a Cafarnaum e lá estava próximo à Páscoa, né? Aproximando a Páscoa dos judeus, e Jesus entra no templo, ele e seus discípulos. E lá no templo estavam os cambistas, né? Cambista quer dizer aquelas pessoas que trocam dinheiro, né? Troca o dólar pelo cruzeiro, né? Troca o dinheiro de outro país para aquele poder o pessoal gastar lá na festa, no templo. E tinha aquelas pessoas que vendia ovelha, vendia cordeiro, vendia pombo, para fazer os sacrifícios. Elas eram no templo, eles vendiam. Então, Jesus, diz a Bíblia que Jesus deu de chicote nesses homens. E virou as mesas, acho que ele fez um reboliço naquele templo. E diz assim, olha, sai daqui, seus fazendo da casa do meu pai, ouvido de ladrões. A casa do meu pai se chama casa de oração. E vocês fazendo aqui um comércio dentro da casa de Deus. Então, Jesus fez isso aí. Terminou isso aí, Jesus, então, o capítulo 3, aí começa o capítulo 3. E no capítulo 3, Nicodemos soube da fama de Jesus, foi ter com ele de noite. E pelo que contaram a Jesus, a Nicodemos a respeito de Jesus, Nicodemos então acreditou, colocou fé, dizendo que Jesus realmente era um mestre. Porque ele, pelos sinais que ele estava fazendo. Mas os sinais que Jesus fez, dos sinais, o que a Bíblia registra antes desse acontecimento é só água em vinho. Mas, certamente, Jesus fez muitos outros sinais. Por exemplo, no final do livro de João, no último versículo, João, que é o escritor do livro de João, o João usa essa frase dizendo, olha, esses sinais, esses milagres que eu escrevi, é o suficiente, são os principais. Mas se fosse escrever todos os sinais que Jesus fez, escrevendo cada um deles, o mundo inteiro não cabia nos livros. Então Jesus fez muitos outros milagres que nós não conhecemos. Simplesmente nós conhecemos alguns milagres que Jesus fez, porque foi escrito para que nós hoje participássemos da história de Jesus, né, fazendo os seus sinais. Então, quando você lê aqui que Nicodemos, dizendo que nós sabemos que tu és mestre vindo de Deus. Por quê? Porque ninguém pode fazer tais sinais que tu faz se não vir de Deus, se não for uma pessoa que tem intimidade com Deus e que Deus usa ele. Então, você é um mestre. Aí, ele viu que ele reconheceu que Jesus era mestre, e então Jesus disse, olha, na verdade te digo que aquele que não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. Não pode ver. Eu gostaria de chamar a atenção dos irmãos, preste detalhe aí, que você não pode ver o reino de Deus. O reino de Deus é a igreja. Você participa do reino, porque você participa da igreja. Antes de aceitar Jesus, as pessoas, nós podemos tirar a experiência por nós. Antes de nós aceitarmos Jesus, nós não chegávamos à igreja, conforme nós chegamos hoje. Nós não víamos as vantagens que tem na igreja que nós vemos hoje.
Nós passávamos em frente à igreja, simplesmente chegar ao nosso conhecimento que ali era uma religião. E nada mais do que isso. Mas, depois que nós aceitamos Jesus, nós passamos a enxergar e ver a igreja e o valor que a igreja tem. Antes nós não sabíamos desse valor que a igreja tem na nossa vida. Onde Deus fala com os seus, onde a família de Deus se reúne. Hoje nós valorizamos a igreja. Mas antes nós não víamos. Por quê? Porque nós não tínhamos nascido de novo. A pessoa nasce de novo, ele vê a igreja, ele passa a dar valor à igreja. Ele passa a saber dos benefícios que a igreja pode dar para ele. Ele passa a saber do que a igreja ensinando a ele a respeito das coisas de Deus. Sabe que ali é a casa de Deus. Mas somente nascer de novo, quando ele nasce de novo, ele vê. Agora, para participar, para entrar, fazer parte da igreja, fazer parte do reino, tem que nascer da água e do Espírito. Olha só o versículo. Versículo 3. Jesus respondendo, disse-lhe: na verdade, te digo que aquele que não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. No versículo de número, quer ver? No versículo 4, continuando no 4. Disse-lhe Nicodemos: como pode um homem nascer sendo velho? Irmãos, a pessoa que não nasce de novo, ele somente tem conhecimento das coisas da terra, deste mundo. Ele não sabe nada a respeito de Deus, ele não tem experiência com Deus. É tanto que Nicodemos se escandalizou e disse: olha, o senhor é mestre, falando que é necessário nascer, um homem velho nascer de novo, porventura, um homem velho vai entrar no ventre da sua mãe e nascer de novo? E Jesus respondeu para ele e disse: olha, na verdade, te digo que aquele que não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. Então, para entrar no reino de Deus, é necessário nascer da água e do Espírito. Agora sim, o que é nascer da água e do Espírito? Se você, no estudo, eu creio que posteriormente, nós vamos tecer considerações nos versículos que eu vou citar agora. Água e do Espírito. A palavra de Deus, ela é água. Também, o batismo, ele simboliza a água do batismo, simboliza a palavra de Deus. Na medida que nós passamos pelas águas, nós mergulhamos, ou alguém nos mergulha, né? Na medida que nós mergulhamos, nós estamos morrendo para o mundo. Ali, naquele momento, nós estamos sepultando o velho homem. Aquele nascimento que nós nascemos pela vontade do nosso pai, da nossa mãe, nós nascemos do ventre da nossa mãe, nós estamos sepultando aquele homem que nasceu ali, ou aquela mulher. Está entendendo? Então, quando nós saímos das águas, nós nos ressuscitamos, nascemos de novo. E a palavra de Deus também diz que a palavra de Deus, ela é espírito e vida. Então, o que nos gera de novo é a palavra. A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Na medida que nós ouvimos a palavra de Deus, é que nós sentimos desejo de um novo nascimento. Então, aqui diz assim, na verdade, no versículo 5, na verdade, te digo que
aquele que não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne. O que é nascido do Espírito é Espírito. Nós vamos ver no versículo do Novo Nascimento, em Tiago, capítulo 2. Aliás, em Pedro, espera só um pouquinho, irmãos, que eu estou vendo aqui o versículo. Do novo, que nós fomos gerados pela palavra de Deus. É que eu perdi o versículo. Primeiro Pedro. Eu me lembrei do versículo. E eu coloquei um outro versículo no lugar dele. Mas segundo Pedro, só um pouquinho. Não, na seleção ele não desse morto, tudo bem. Nada. Se destará. Eu me perdi no versículo aqui, viu, irmãos? Mas a Bíblia diz que na próxima quarta-feira eu vou dar esses versículos para os irmãos, tá? O certo é que a Bíblia diz que nós fomos gerados de novo, não pela vontade da carne, mas sim da vontade de Deus. E o novo nascimento é necessário porque o primeiro nascimento nós nascemos pela vontade do nosso pai e da nossa mãe. O segundo nascimento, nós nascemos da água e do Espírito. E agora nós participamos do reino de Deus. Antes nós estávamos fora, mas agora nós participando, nós somos nascidos de novo, então nós agora participamos do reino de Deus. Não te maravilhes de ter dito nascer necessário vos é nascido de novo. O vento sopra onde quer e ouves a sua voz, mas não sabe de onde vem, nem para onde vai. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito. Irmãos, nós não podemos ver o Espírito, porque Espírito não tem como a gente ver, mas a gente sente ele. A gente sente ele no nosso corpo, a presença do Espírito no nosso corpo, a gente sente ele. E aí o irmão pode falar assim, ou a irmã diz assim, mas, pastor, como eu vou saber? Porque... E o inimigo também, não sei se a presença sente. Só que a presença do inimigo, ela é diferente da presença do Espírito Santo na nossa vida. O Espírito Santo na nossa vida, quando a gente sente ele, a manifestação dele, a gente sente ele no nosso corpo, a sensação é boa, é agradável, é de alegria, dá vontade de pular, dá vontade de correr, dá vontade de, enfim, de transvasar aquilo que está dentro da gente, que o Espírito manifesta, ele traz alegria, gozo, prazer da presença dele. Já o inimigo,
Quando a gente sente a presença dele no nosso corpo, é uma sensação ruim, sensação de medo, sensação de terror. Não é uma sensação agradável, mas a gente sente a presença de Deus. Como é que vê? Deus em espírito. Por exemplo, na igreja a gente diz, olha, eu sinto Deus nesse lugar. Através de quê? Da sensação que está no nosso corpo. Sensação gostosa, sensação saudável. Mas quando é a presença do inimigo, causa um calafrio, medo, incerteza. E quando nós nos aproximamos de Deus e temos um relacionamento estreito com Deus, nós sabemos. Quando Deus se manifesta, a gente sabe tudo. E o inimigo também, a gente fica sabendo o inimigo se está na direita, se está na esquerda, se está na frente, se está atrás. A gente sabe. E quando Deus permite a revelação de você ver Ele. Eu tive essa experiência na primeira igreja que eu dirigi. A presença do inimigo era tão forte que eu via ele. Uma vez eu fui no banheiro e eu sentado no vaso e ele de coca na minha frente. E eu repreendi ele. Sai, em nome de Jesus! Dentro da minha casa também, pela mesma forma. Uma noite, nós estávamos dormindo. Eu tinha terminado de fazer a contabilidade da igreja, porque nessa igreja eu era tesoureiro, secretário, eu era tudo, o dirigente da congregação, era tudo. Então, terminei as contabilidades 1h30 da madrugada. Aí fui dormir, cansado, deitei e dormi. Acordei, logo depois, eu acordei com ele me levantando no estrado da cama. Não é levantando só eu, não, junto com o estrado. Eu senti o estrado levantando e eu acordava. Aí eu pensei, gente, mas tem alguma coisa debaixo da cama me levantando. E nisso, quando eu vi que era o inimigo, eu comecei a clamar. Sangue de Jesus tem poder, o Senhor te repreenda e tal. Na medida que a minha fé ia aumentando, as forças dele iam desvanecendo. Aí, isso foi a primeira vez. Dormi de novo, acordei com ele me levantando. Desta mesma noite, ele me levantou de um jeito que eu tive que me escorar com o cotovelo para não me virar em cima da minha esposa. E meus filhos também dormiam na mesma cama. Então, e a minha esposa não podia saber, porque ela não tinha a experiência que eu tinha. Nós estávamos dirigindo a primeira igreja oficialmente, então ela não tinha a fé que eu tinha também. Então, eu não sabia qual a reação que ela ia ter se ela soubesse que o inimigo estava ali. Aí eu orei ao Senhor, disse, Senhor, repreende em nome de Jesus, te repreendo em nome de Jesus. E eu ia falando em nome de Jesus, ele ia perdendo as forças, ele voltou comigo e o estrado encaixou na cama, que eu escutei o barulho. Aí eu orei ao Senhor e disse, Senhor, não permita que o inimigo venha fazer isso comigo. Eu estou cansado, o Senhor sabe que eu estou cansado, eu preciso descansar, porque amanhã a luta continua. Então, Senhor, repreende ele, não deixa mais. Em nome de Jesus, eu repreendo todo o espírito das trevas e eu dormi em paz. Mas, nessa noite eu fui perturbado por ele. Então, quanto mais você se aproxima de Deus, mais você tem experiência com ele. E o inimigo, sabendo disso, ele vai se manifestar. O inimigo se acomoda quando você se acomoda também. Mas se você propor de ter uma vida com Deus, valorizar o novo nascimento, porque o novo nascimento, ele dá certeza a você que você é filho de Deus. Agora, diz a Bíblia que Jesus, todos aqueles que aceitaram Jesus, Deus deu a ele poder de ser feito filho de Deus. Então, agora nós somos filhos de Deus. Valorizamos o novo nascimento.
E agora o inimigo passa a ter mais raiva de nós. Então ele vai se manifestar, ele vai usar alguém, ele vai fazer das dele para poder tirar você, para acabar contigo. Então nós devemos ter muito cuidado quando a gente está acomodado, quando a gente está tranquilo, não está tendo reação do inimigo contra nós. Devemos nos desconfiar. Porque se ele não está atacando a gente, é porque a gente está acomodado, a gente não está buscando a Deus, a gente não está lendo a palavra, a gente não está orando, não está participando dos cultos. Então o inimigo aproveita e ele fica tranquilo. Mas quando você se levanta, se propõe fazer a obra de Deus, ou buscar o Senhor e ter uma vida pia diante de Deus, você sendo mais honesto, mais sincero, mais justo e tal, o inimigo, meu filho, se prepara que o inimigo vai atacar, ele vai usar dele. Ele vai procurar todo meio para te derrubar. Ele vai procurar todo meio para tirar você da santidade. Então é necessário o novo nascimento. O novo nascimento. Você nascendo de novo, a gente nasce de novo, a gente passa a ver o reino de Deus. Se nós nascermos da água e do Espírito, quer dizer, passar pelo batismo, tá? A gente nasce da água e do Espírito. Aí, agora, os nossos pecados foram lavados. Nós fomos lavados no sangue de Jesus, mas a água simboliza a palavra. Jesus já veio e disse para os discípulos: vós estáis lavados, vós estáis limpos pela palavra que temos falado. João 15, versículo 3 ou 5, negócio assim. Então nós precisamos ser lavados através da palavra. Por que lavado? Porque ao conhecimento da verdade, nós somos libertados. Conhecereis a verdade e a verdade nos libertará. Então, nós somos libertos. Libertos de quê? Libertos do pecado, libertos das garras do inimigo. Anteriormente, nós vivíamos fazendo a vontade do inimigo, agora nós procuramos fazer a vontade de Deus, porque nós tivemos um novo nascimento. É por isso que é necessário ter certeza do novo nascimento. Ah, pastor, eu conheço tanto, já pregaram tantas vezes, já ouvi tanto sermão a respeito de Nicodemos, de Jesus, novo nascimento. Mas vem cá, faça um retrospecto na sua vida. E procura ter certeza se você nasceu de novo. Porque se você nasceu de novo, a tua natureza agora não é aquela anterior. A natureza agora é divina. Por isso que a Bíblia diz: aquele que pecava não peca mais, aquele que roubava não rouba mais, aquele que bebia de verdade, aquele que xingava não xinga mais, aquele que desejava mal aos outros não deseja mais, aquele que rogava praga nos seus inimigos agora vai orar por ele. As coisas mudam, as coisas mudam. É necessário ter essa mudança. Se porventura está igual ao Covid-19, quais são os sintomas do Covid-19? Febre, dor de cabeça, dor de garganta, tosse e tal. Esses são os sinais? Pois também os sinais daquele que nasceu de novo, que nasceu da água do Espírito. Quais são os sinais? Não xinga mais, não deseja mal ao próximo, não fala palavrão, né? A vida muda. As roupas que usava anteriormente agora não servem mais. Porque aquela lá, as moças, por exemplo, as mulheres, gostavam de mostrar o corpo ou deixar a atenção dos homens na rua. Agora é uma mulher de Deus, filha de Deus. Aí agora as roupas são decentes, né? Então, já não tem mais aquela vontade. A mulher casada quer mostrar o seu corpo ao seu marido. Qual o interesse da mulher casada que quer me mostrar o seu corpo para poder sair na rua, diminuir e mostrando o seu corpo? Qual é o interesse dela? Se ela deixou o marido em casa, ou o marido está trabalhando. Então, nasceu de novo, as coisas mudam. O sintoma de uma pessoa que nasceu de novo é a mudança. Se houve mudança, você aceitou Jesus e teve mudança na sua vida, então você nasceu de novo. Não teve mudança, continua vivo. Continua vivo. Precisa morrer. Morrer para o mundo e nascer para Deus. Ah, pastor, mas eu nasci e tal, mas eu ainda cometo certas coisas. Comete, mas tem perdão, porque o Espírito Santo, ele convence você do seu pecado. Você acabou de praticar o que não devia, logo você tem arrependimento e pede perdão, o Senhor está pronto a te perdoar. Enquanto não morrer, tem perdão. Agora, se morreu por um pecado dele,
só Deus para poder julgar e tal. Mas enquanto você tiver vida, você reconhecendo as suas falhas, Deus é poderoso. A Bíblia diz, se nós confessarmos nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados. Aquele que confessa e deixa, né, é perdoado. Então, meu filho, que Deus nos abençoe e nós possamos ter certeza do novo nascimento. No próximo estudo, eu vou trazer os versículos do novo nascimento, não é esse aqui como base, mas trazer um estudo sobre o novo nascimento. E eu gostaria que vocês estivessem aí, não percam não, porque quarta-feira que vem, se Deus quiser, nós estaremos aqui terminando esse estudo com os versículos da Bíblia. Você traz a sua Bíblia na ordem, não falar compassadamente e dando tempo para você também acompanhar a leitura. Tá bom? Que Deus abençoe a todos. Eu volto aí para o evangelista Jefferson, a direção do culto dessa noite. Muito obrigado. Deus abençoe. Glória a Deus. O evangelista Jefferson teve que resolver estar ali no sistema ali. Mas obrigado, pastor, pela essa palavra. Que Deus continue lhe abençoando e que essa palavra possa achar morada em cada coração nesta noite, daqueles que ouviram a mensagem, que possa guardar na presença do Senhor. E desde já nós já agradecemos a todos que estão participando e também já convidando os irmãos para estar conosco no domingo, às 9 horas da manhã, na Escola Bíblica Dominical, aprendendo da Palavra de Deus. E no domingo à noite, às 20 horas, o nosso culto da família também, com a ministração da palavra, com todo mundo junto aqui, adorando, glorificando o nome do Senhor. Aqueles que não podem, continuem em casa. E nós estaremos continuando orando por aqueles que estão precisando das nossas orações. Nós vamos estar orando neste momento pela vida daqueles que o pastor comentou, a mãe do diácono evangelista, e também, não lembro a outra pessoa que o pastor falou, mas nós vamos estar orando neste momento para que Deus possa agir dentro dos seus propósitos, diante da sua sabedoria. Maravilhoso Deus e eterno Pai, te louvamos agradecido neste momento pela tua graça, pela tua bondade, por tudo que o Senhor tem feito no nosso meio, pela tua palavra ministrada nesta noite, pelo novo nascimento que o Senhor nos deu. E neste momento, Senhor Deus, continue abençoando o teu povo, aqueles que puderam estar aqui, aqueles que não estão, aqueles que estão acompanhando pelas redes sociais. Deus, toma nas tuas mãos a vida da mãe do evangelista. Senhor Deus, toma nas tuas mãos, restaurando a sua saúde, dando vitória àquela mulher, Senhor. Dai da tua graça, a tua bondade. Deus, nós te louvamos pela vida de cada um dos teus filhos. Seja conosco, Senhor, dá agora uma boa noite de sono para cada um dos teus filhos. Proteja, Senhor Deus, desse vírus inimigo, Senhor Deus, que tem atormentado a nação, Senhor. Que o Senhor possa abençoar os teus servos, livrando de todo mal, em nome de Jesus. Amém. Agora curve a tua cabeça, que eu estarei impetrando a bênção apostólica neste momento. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o grande amor de Deus nosso Pai, a comunhão e as consolações do Espírito Santo, seja com todo o povo de Deus espalhado na terra, todos aqui presentes e todos que estão acompanhando nas redes sociais. Em nome de Jesus, amém. Todos possam dizer? Amém. Está terminado em nome de Jesus, que Deus